Isso é horrível mesmo. Talvez seja o mais perto que eu consiga chegar àquilo que 3/4 de todas as mulheres sentem durante o começo da gravidez. Enjoos matinais. É muito desagradável como enjoar no mar. Primeiro você acha que vai morrer, e depois porque acha que não vai. No começo da gravidez, o corpo da mãe parece tornar-se muito mais sensível. Marquinhos!
assim as mãos.